Essa criançada apronta muito, né? Mas com a esponja mágica da Tech Bond, não tem susto. Usando apenas água e tecnologia, a esponja mágica te ajuda a remover até mesmo as sujeiras mais desafiadoras. E no final, tudo fica assim, novo de novo. Tech Bond, soluções que fazem parte da sua vida. Tech Bond.